Qual é o exame ideal para ver se precisa ser feito laser? Tudo bom, pessoal? Aqui quem fala é Mário Bula, médico oftalmologista, cirurgião de retina. Seja mais uma vez muito bem-vindo ao canal Retina e Vítreo, que é o canal mais completo sobre retina do YouTube. Nós pedimos para que você já aproveite para escrever um comentário, inscrever-se no canal e também deixar o like, para que esta informação possa chegar à maior quantidade de pessoas possível. Eu recomendo também que você assista um vídeo muito interessante que eu fiz recentemente, falando sobre qual o exame mais indicado para detectar o descolamento de retina. E aqui, mais ou menos, é a mesma situação. É claro que não necessariamente vai ser detectado um descolamento de retina, mas nós vemos que a preocupação desta paciente é que ela possa estar com algum tipo de lesão que predisponha ao descolamento de retina. E como você sabe, se nós pegamos, por exemplo, uma ruptura na retina ou uma degeneração lattice, que é um tipo de afinamento na retina que pode levar ao descolamento e que inclusive é mais comum, por exemplo, em pacientes que têm altos graus de miopia, se nós fizermos então uma seção de laser cercando este tipo de lesão, a chance de ter um descolamento de retina diminui. Por isso esta pergunta é tão importante. Afinal de contas, nós sempre queremos evitar que ocorra o descolamento de retina, porque a cirurgia para o seu tratamento não é uma cirurgia tão simples. Apesar de que nos últimos anos, com o avanço da tecnologia e da técnica cirúrgica, os resultados têm sido cada vez melhores. Mas então, voltando ao caso, neste tipo de situação, nós geralmente recomendamos uma revisão periódica com o médico. É claro, dependendo da gravidade, vai ser feita uma revisão a cada meio ano, a cada 3 meses. E durante esta consulta, provavelmente o médico vai realizar a dilatação da pupila e fazer o exame do mapeamento de retina. Nós também temos um vídeo onde nós explicamos o mapeamento de retina e é muito interessante que você assista. Mas basicamente, o mapeamento de retina é um exame onde nós tentamos ver a retina como um todo. Ou seja, desde as áreas centrais até as áreas mais periféricas. E é realmente na periferia onde geralmente começa o descolamento de retina e também é uma área onde o exame é um pouquinho mais difícil, porque apesar das nossas lentes modernas, às vezes é difícil, dependendo da posição do olho do paciente, enxergar toda a periferia da retina. Hoje em dia nós também temos o auxílio dos aparelhos retinógrafos Ultra Wide Field, que são fotos da retina de grande angular, que nos ajudam a enxergar praticamente toda a retina do paciente. Eu tenho um vídeo aqui no canal também onde eu falo sobre os principais exames de retinografia de campo amplo. E em algumas situações mais específicas, nós podemos até necessitar de uma ecografia ocular. Mas aí geralmente quando existe alguma opacidade de meios, ou seja, quando o paciente está com alguma catarata, com alguma hemorragia vítrea, que não permite a realização correta do fundo do olho. No caso aqui, o fundo do olho, eu quero dizer o mapeamento de retina ou alguma retinografia. Mas apesar de então nós termos estes exames mais sofisticados da retinografia de campo amplo, tradicionalmente e com certeza o exame mais utilizado não apenas para ver se a retina está descolada, mas para ver se o paciente precisa realizar o laser, é o mapeamento de retina. E se você está acompanhando este tipo de situação, é muito provável que este exame seja feito com uma certa frequência. Na dúvida, aproveite sempre para conversar bem com o seu médico. Não esqueça também de deixar um comentário aqui no canal, inscrever-se, deixar o like e até o próximo vídeo aqui no canal Retina e Vítreo.